pode receber a premiação com um comprovante de o piloto aí. Vamos lá. Logo após essa categoria, os caminhões pipa, trator, todo mundo ficar esperto aí para manutenção de pista. Para largar a intermediária. Neguinho, qual é o piloto aí que está faltando?
eu gosto é fechou a porta do papagaio, solta meu DJ, solta meu DJ.
Ele merece! Pode baixar o fundo musical.